queridos amigos. Quanta alegria! Mais uma segunda-feira juntinhos aqui pela TV Nova Luz. Esse é o nosso momento de reflexões e ele acontece em todas as manhãs de segunda-feira aqui pela TV Nova Luz. Vamos ouvir a mensagem desta manhã? Oramos. Senhor, não te pedimos a isenção das provas necessárias, mas apelamos para a sua misericórdia, a fim de que as nossas forças consigam superá-las. Não te rogamos a supressão dos problemas que nos afligem a estrada. No entanto, esperamos o apoio do teu amor para que lhes confiramos a devida solução com base em nosso próprio esforço. Não te solicitamos o afastamento dos adversários que nos entravam os passos e obscurecem o caminho. Todavia, contamos com teu amparo, de modo que aprendamos a acatá-los, aproveitando-lhes o concurso. Não te imploramos imunidades contra as desilusões que porventura nos firam, mas exortamos o teu auxílio, a fim de que lhes aceitemos sem rebeldia a função edificante e libertadora. Não te suplicamos para que se nos livre o coração de penas e lágrimas. Contudo, rogamos a tua benevolência para que venhamos a sobrestar-lhes o amargor, assimilando-lhes as lições. Senhor, que saibamos agradecer a sua proteção e a sua bondade nas horas de alegria e de triunfo. Entretanto, que nos dias de aflição e de fracasso possamos sentir conosco a luz de tua vigilância e de tua bênção. Do livro Coragem, uma psicografia de Francisco Cândido Xavier, ditada pelo Espírito Emmanuel. Uma excelente semana para todos nós, com muita paz em nossos corações. Até a próxima segunda-feira!